A cavalgada é tradição no aniversário da cidade de Vila Rica. A saída foi em frente ao Parque de Exposição, que percorreu pelas principais ruas e avenidas da cidade. Depois retornaram no ponto que saíram. Cada comitiva, na sua tenda, prepara a queima do alho. A nossa equipe visitou algumas comitivas. A primeira foi a Espora de Prata. Nossa comitiva é criada pelo meu filho, que hoje não está porque ele está na cavalgada. Meu filho e um amigo dele, por nome de Zé Alain. E estamos aqui esperando o nosso pessoal chegar para nós servir um almoço. Com leitoa, costela, tropeiro, que é o principal da nossa comitiva. O senhor Maná, há 28 anos, está nesta lida do Estradão. As estradas não tem como de você ser muito organizado, né? E aí, é nesse ritmo mesmo. Chegou, derrubou os trem, fez a comida, fechou o boi, né? É a queima do alho. É a queima do alho. Carla Patrícia é comerciante, é uma das organizadoras da comitiva Amigos do Araguaia. A gente espera o ano inteiro. Passa essa, a gente já se programa para a próxima. Um dos organizadores da comitiva Vale da Serra fala o que representa a queima do alho. Nós ficamos um ano esperando essa grande festa. Para nós de Vila Riquense, é uma das festas mais importantes que nós temos aqui em Vila Rica, né? E para nós da Vale da Serra, nós sentimos muito honrados de ser todo ano sempre convidado pela comissão organizadora para estar participando junto. Então a gente fica muito grato, né? Há 11 anos, Igor é um dos organizadores da comitiva Come Quieto. Esse nome foi escolhido porque os mineiros, né? Vai pelos cantos e vai comendo pelas beiradas, né? Isso, a gente juntou a galera, eu, o Ricardo, o Renato, o Luquinha, que não está aqui agora, não pôde comparecer, mais tarde ele vai estar mais gente, somos os organizadores. Nós estávamos entre amigos, há 11 anos atrás, nós decidimos esse nome, os mineirinhos. O cozinheiro prepara o almoço para mais de 100 pessoas. Pai, não é fácil não, viu? Mas a gente faz com amor e carinho, e um bom tempero, como se diz o outro que a gente aprendeu da avó. E vamos para frente, né? Vamos ver como é que vai ficar o nosso almoço de hoje. O representante da comitiva Sempre Amigo explica o que representa a cavalgada. União de família, uma diversão sadia, uma festa que a gente espera por ela o ano todo. É o único evento da cidade que consegue agregar todas as famílias numa brincadeira sadia, tranquila e diversão. Elmar fala que é uma data esperada por todos. Isso aqui é um sonho nosso. Mais de 10 anos estamos nessa luta aqui. As 20 comitivas são avaliadas em vários quesitos pelo juiz. Localizei hoje, nós, a turma que sai no Estradão já carrega todo. Ele carrega a barraca, a carroça, que aqui não tem a carroça. Tá? Aí tem uma organização muito boa dentro da barraca, né? E aí o galizé é para acordar o peão de manhã cedo. E a cachaça, principalmente. A cachaça todo dia cedo e à tarde. Os boiadeiros tomam uma cachaçinha para ir dormir e para ir trabalhar no manhã cedo. Nós julga a melhor comitiva, nós julga a melhor traia, nós julga o berranteiro, nós julga o peão mais novo, tá? O peão mais velho, a tralha melhor. E aí vem a queima do alho. A queima do alho é uma tradição que essa, se faltar a queima do alho nessa festa, faltou tudo. O secretário de Esporte e Lazer dá ênfase que a cavalgada é tradição e que ficou surpreso com a participação das pessoas. Me surpreendeu bastante pela quantidade de cavaleiros e Calguel também que teve aí apresentando aí, criança, adulto, todo mundo participando. Deu mais de 500 pessoas montada, aproveitando aí junto com a gente. O vice-prefeito explica que a cavalgada é o ponto-chave do aniversário da cidade. Coloca a cerejinha do bolo da festa municipal de Vila Rica, né? Você pode acompanhar hoje aí, mais de 500 cavaleiros teve com nós hoje aí, né? Cada ano que passa, aumenta mais o povo, né? Aumenta mais os cavalos, né? A fartura das comitivas é grande, muita comida. O prefeito Abimael Borges ficou surpreso com a cavalgada. Várias comitivas, cada um com mais comida do que o outro. Churrasco, comida de diversos tipos. Quer dizer, então eu costumo dizer assim, é uma festa grande de portas abertas. E eu costumo dizer, inclusive com comida, com bebida, que cada lugar que você chega, o pessoal oferece alguma coisa.
Então muito bacana, e comidas diferentes e a empolgação da turma, né? Então cabe a nós só promover o evento e o resto deixa com a moçada. E se organiza e faz a festa. Investe, traz tropa, faz comida. Então muito, muito gostoso, né?